Fala pessoal, nesse vídeo vou comentar de um caso que eu acho muito interessante, o de Hataraku Mao Sama, que é um anime que eu já comentei mais de uma vez aqui no canal. Ele é muito engraçado, a ideia dele é muito legal porque é um de pessoas que vão para outro mundo, só que é invertido. É pessoas de outro mundo indo pra Terra. No caso, Mao, de um outro mundo, e o general dele vão pra Terra. E eles perdem a maioria dos poderes dele, então não podem nem dominar a Terra, coisa parecida. Eles têm que se virar lá pra sobreviver. Tem que conseguir carteira de trabalho e tal, e começar a ralar pra conseguir sobreviver nesse mundo. A gente vai acompanhando a rotina deles. O anime é engraçadíssimo, tem um bando de tiradas ali sensacionais. Os personagens são super carismáticos. E eu podia reclamar aqui que, como naquele caso de animes que eu achei muito legal, então vi tudo de positivo neles, mas não fizeram sucesso, esse não é um deles. Esse fez sucesso. E tinha tudo de bom. E tudo de bom vendeu ele pra muita gente. Vendeu muito Blu-ray DVD. As vendas do original dele aumentaram pra caramba. Deu tudo certo. Sim. É aquele caso perfeito. Vem segunda temporada, vem. Não veio. E aí vem o mistério de Hataraku Mao Sama. O que deu errado ali? É um dos pouquíssimos casos. E as pessoas adoram usar esse caso pra... Ah, esse negócio de vendas não importa tanto. Porque Hataraku Mao Sama vendeu pra caramba e tal. Vendeu material original. E não teve nova temporada. Exceção. Eu não falo em exceção. A maioria dos animes que vende bem pra caramba. Blu-ray DVD. E material original. Ou só um deles, na verdade. Costuma ter uma nova temporada, principalmente Blu-ray DVD. Se vende pra caramba Blu-ray DVD, é muito provável que haja uma nova temporada. Não é garantido, mas é bem provável. Mas alguma coisa pode dar errado, e tem algumas exceções. Hataraku Mao Sama é uma delas, onde praticamente era tudo ali pra dar certo, mas não deu. Ou talvez não deu a tempo, talvez... Ninguém sabe. Ninguém sabe o que aconteceu exatamente ali, mas tem algumas coisas. Por exemplo, o autor, na época, quando perguntaram de uma nova temporada, ele comentou que tava meio desanimado e tal, que, quem sabe, mas... Ele não parecia... Algo deu errado ali, parece que... Não sei se houve um desentendimento da staff, com o pessoal da editora, divisão de lucros, as empresas que bancaram o anime brigaram, aconteceu alguma coisa ali, elas têm os direitos. Então, se uma delas não quiser o anime, não tem. Então, pode ter acontecido um negócio desse, isso acontece, mas a gente não tem como saber, é muito fechadinho isso, então vazar esse tipo de informação é raríssimo. Mas geralmente, quando um anime que deu certo em tudo não tem uma nova temporada, aconteceu alguma coisa ali por trás dos panos que ninguém sabe, talvez ninguém nunca vá saber, só o pessoal mais envolvido lá na produção e que não pode falar nada, senão em quebra de contrato e tal, eles têm que pagar uma multa absurda. Então a gente tem que manter o negócio fechado lá, mas geralmente aconteceu um negócio lá por trás dos panos que a gente não sabe por quê. É basicamente jogar dinheiro fora. Você tem material pra mais temporadas. Fez sucesso pra caramba. Os personagens fizeram muito sucesso. Tinha tudo lá pra ter uma nova temporada. Não tinha por que não ter uma nova temporada. Talvez consiga um dia, mude de estúdio, sei lá. Uma nova produtora pega os direitos, esgote os direitos dessa produtora porque não fez nada por tantos anos. Eu não sei exatamente qual o contrato que eles fizeram lá. Mas teve animes que depois de 10 anos tiveram uma nova temporada. Fizeram sucesso. Animes que não fizeram sucesso nenhum, ter nova temporada anos depois é mais complicado. Mas eu vi alguns casos, Fullmetal Panic, um caso, um anime que vendia bem na época dele. Teve o último anime em 2006 ou 2007, não lembro exatamente o ano, é por aí, 2006, 2007. E aí, mais 10 anos depois, pá, Fullmetal Panic 3. Conseguiu uma nova temporada, muitos anos depois. Tá, eles estavam fazendo um jogo. E aí, pra promover o jogo, ajudar a promover o jogo, uma nova temporada do anime. Faz sentido, mas ainda assim, é o caso de uma obra que muitos anos depois, fazia sucesso até, e muitos anos conseguiu uma nova temporada. Então por que Hataraku Mao Sama daqui a, sei lá, mais uns 2, 3 anos, pode acabar não conseguindo mais uma nova temporada também? O problema é que são mais de 15 volumes de Light Novel, vai passar dos 20 agora, já não passou. E, bom, eles só adaptaram 2 volumes. Só 2 volumes adaptados da primeira temporada. Então mesmo que tenha mais umas 3 temporadas, não tem como adaptar tudo, é impossível. Então vai ser só aquele extra e tal, porque nem quisessem. Como é que compilam uns 20 volumes pra fazer o final fechado? Não dá, nem que seja, não vou dar mais, sei lá, 20 e tantos episódios. Talvez dê uns 12, 13, uns 3 episódios. Então vai ser só um extra, mesmo que tenha uma nova temporada. Já estará com Mao Sama, seria só mais uma temporada extra e tal, pra mostrar mais algumas coisas, o pessoal ficar feliz e tal, dar umas risadas, mas não teria como acabar a história, mostrar todo o plot relevante lá, que passou em 20 volumes.
e mais uma temporada de uns 2, 3 episódios. E geralmente quando os animes voltam dessa forma, eles não costumam voltar e ter um bando de temporadas. Pode acontecer que algum anime tenha, mas é um negócio muito raro. Geralmente eles voltam pra uma temporada só, pra marketing de alguma coisa que vai lançar deles e tal, aniversário de sei lá quantos anos, ou coisa parecida. Então o Hataraku pode acabar tendo uma nova temporada ainda? Pode, sim. Ele é um mistério, a gente não sabe por quê. Aconteceu uma coisa por trás dos panos lá, que bloqueou uma nova temporada, porque ele tinha tudo, tudo, pra conseguir fazer mais temporadas. E alguma coisa deu errado lá e não fizeram mais. E a gente nunca vai saber exatamente por quê. Ou talvez saiba. Talvez um dia vazem e tal, mas por enquanto não. A gente só pode torcer pra que ainda tenha algum dia. Mas é um caso muito interessante, misterioso, e que eu pensei bastante, principalmente quando eu falei daquele negócio de animes praticamente perfeitos, que não tem uma nova temporada, porque não fazem muito sucesso. Eu achei muito bons e tal, mas por algum motivo que eu não sei qual é. Na maioria dos animes, se eu consigo cogitar os motivos, porque não fizeram muito sucesso e tal, ah, foi isso aqui, ah, não, foi isso aqui, ou esses elementos aqui não fazem muito sucesso e tal, na maioria dos animes eu consigo parar e refletir lá. Por mais que eu tenha gostado, eu consigo pensar em coisas que afastaram o público. Aqueles lá não. Eram aqueles animes que tinham tudo pra dar certo praticamente. E aí não deram, não venderam nada e tal, deu tudo errado. Hataraku Mousame é aquele anime contrário. Eu vi lá, não, esse anime tem tudo pra dar certo. E deu certo. Só que aí não conseguiu uma nova temporada. É meio sacana isso, na verdade. Mas é um caso que ocorre muito raramente. É uma exceção. E claro, os animes originais também. Mas aí, um caso à parte, animes originais são planejados pra ter começo, meio e fim. E de vez em quando querem descascar um pouquinho mais, gerar mais dinheiro com eles e conseguem mais temporadas. Mas em vários casos o anime fechou ali, quer ter feito sucesso, ou seja, um mega fracasso, ele fechou a história dele ali. Mas Hataraku Mousame não é um desses casos, é baseado em uma light novel e tinha um bando de volumes para eles adaptarem, se quisessem. Em geral é um caso... é um caso muito triste. Eu acho muito triste pelo menos, porque eu adorei o anime e ainda adoro. E torço muito para que um dia ganhe uma nova temporada, mas eu não faço a menor ideia se vai acontecer ou não, até porque o autor de Hataraku Mousame dá a impressão que ele tá terminando a light novel, tá chegando ao final da história, e ele já começou uma nova light novel, então é mais provável que a nova light novel dele consiga um anime do que Hataraku Mousame conseguir uma nova temporada, infelizmente. Eu não falei que é impossível, eu falei que é pouco provável de acontecer hoje em dia, mas eu torço pra que aconteça. E é basicamente isso, espero que tenha ajudado o pessoal que vem me perguntando sobre isso há muitos anos. Eu fico por aqui, se gostaram do vídeo, deem um like, compartilhem, se inscrevam no canal que não se inscreveu ainda, e acessem o Discord, o chat do Intox Anime. Eu faço sorteios de conta VIP por lá quase toda terça-feira, e além disso eu apareço lá quase toda noite para conversar com o pessoal. Eu fico por aqui, vejo vocês no próximo vídeo!